Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos pneumotos. Que Deus abençoe a todos vocês. Mais um vídeo aqui, pessoal, para vocês no canal. Primeira mão aqui. Galera, essa moto, quando você anda com ela, vou mostrar aqui para vocês. Eu já estava até desmontando e resolvi fazer esse vídeo aqui rápido aqui para mostrar para vocês. Quando tá andando com ela, ó, e o freio ali, ela faz um barulho aqui, ó. Para frente. Ó, um estralozinho. Agora para trás, ó. Não deu. Pra frente. Ó, quando freia, pessoal, ela faz o toque-toque. O defeito, galera, é só aqui, ó. Ó. Tá vendo ali, ó? Ó. Aí, ó. Esse aí é o defeito. Quando você freia pra frente, ela dá esse estralo aí, galera, ó. Ó. Tá vendo, ó? Lá, ó. Ó. Ela abre e fecha lá, ó. Muitas motos têm essas motos a tambor. E eu constatei aqui, galera, que essa flange aqui, ó, ela já foi trocada, tá? Ela foi trocada, ela não é mais original, ela já é paralela. E eu constatei outro defeito aqui, ó. Então, galera, é só esse mesmo, o defeito aí, ó. Só esse toque-toque lá, ó. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai colocar um pedaço de cama de ar, vocês podem estar utilizando ali, ou um pedaço de alumínio, qualquer uma coisa, ou até mesmo um pedaço de pano ali para que trave ali, esse espelho aqui trave, ó. Ó. E essa zoada pare. Isso aqui é um serviço que a gente faz, mas não é garantido assim que vai ficar 100%. Mas como o cliente não quer trocar a flangezinha, a gente vai fazer só para minimizar a zoada aí, tá? Então vamos abrir aqui e colocar esse pedaço de cama de ar aí. Então é isso, galera. Eu vou afastar aqui, como eu já falei no vídeo. Tirei aqui já o eixo, ó. Agora eu não vou nem tirar aqui, vou deixar ela aqui mesmo. Vou só cortar um pedaço de cama de ar para a gente conectar aqui dentro. Vou colocar bem para cá mais, para vocês verem bem de pertinho ali. A folga é aqui dentro, pessoal. Aqui dentro desse buraco aqui, tá? Aqui ela encaixa aqui, ó. Agora eu vou cortar um pedaço de cama de ar para a gente colocar aí dentro. Eu tenho até um pedaço de cama de ar de bicicleta, não vou nem utilizar de moto, vou utilizar de bicicleta. Ela é mais flexível. Ó, vou colocar um pedaço aqui mais ou menos aqui desse tamanho. Vou colocar mais para trás aqui. Vou colocar desse tamanho aqui. Ó, mais ou menos. E aí eu vou abrir ela aqui no meio. Para mim colocar ela mais ou menos assim. Deixa eu mostrar aí para vocês agora como é que eu vou posicionar ela ali. Vou passar aqui para trás, ó. Ó, vou colocar ela, deixa eu ver, vou colocar ela assim, atravessada, tá? Então vou colocar ela aqui no lugar, ó. Agora eu vou passar aqui para trás. Aí depois, pessoal, que eu colocar ela ali, eu posso tirar o excesso de borracha ali, tá? Segura sempre ela com o dedo. Olha lá, ó. Já coloquei lá. Agora vou colocar o eixo aqui. Já coloquei até uma caixa. Pode ver que ela já saiu, não encaixou legal. Ela vai dar um trabalhozinho, mas ela tem que entrar assim mesmo, tá, galera? Quanto mais bem apertado entrar, mais ela vai segurar. Lembrando, isso aqui é para o seu cliente aí que não quer trocar a flange agora, tá? Mas se você tiver dinheiro para trocar, se o seu cliente quiser trocar, você pode estar fazendo a troca aí dessa peça aí, tá bom? Então, o cliente que não quis trocar pediu para a gente fazer esse procedimento e eu estou fazendo. Eu nunca faço as coisas na moto do cliente sem ele autorizar. Sempre eu ligo antes, pergunto se o cliente quer que faz ou não, para depois
eu efetuar o processo, tá? Coloquei ali, agora vamos apertar a polca. Agora vou colocar a polca aqui e vou dar o aperto no eixo. Ó, apertei, galera, aqui, encosta bem. Agora eu vou mostrar para vocês que o barulho vai sumir. Ó, freei, ó, vou frear, ó. Presta atenção lá, ó. Freou, barulho já não tem mais. Barulho, só barulho mesmo da lona lá dentro, ó. Freou, freou, ó. Friei. Acabou o barulho, galera. Acabou o barulho mesmo, tá? Então esse aí foi mais uma dica para vocês aí, que é tirar o barulho aqui do espelho, tá? Eu utilizei uma cama de ar, mas vocês podem estar utilizando outra coisa aí, outro que dê para tirar. Tem pessoal que usa latinha, mas a latinha ela é de alumínio, então ela vai amassar, entendeu? Ela vai com o tempo, ela vai amassar e vai voltar a fazer. A única coisa que é ruim disso aqui, galera, é que toda vez que você vai desmontar a roda, você vai ter que arrumar uma cama de ar para você estar colocando. Entendeu? Se você conseguir tirar e colocar mesmo, beleza. Mas às vezes não dá certo. Você tem que arrumar outra cama de ar para poder colocar. Agora eu estou tirando o excesso da borracha. Deixando só a borracha que vai ficar lá dentro mesmo. Ó, com a faca aqui, eu vou cortar um pedacinho dela aqui, a ponta. E eu vou só puxar para baixo lá que ela já vai sair. Aí. Tirei o excesso de borracha ali, para não ficar aquela coisa feia, né? Lá, ó. Aqui eu mostro para vocês como é que ficou ali. Ó, tirei. Aí o excesso aí, ó. Tirei todo o excesso de borracha lá, ó. Ó. Ficou bem feio. Bem aqui, ó. Não dá pra ver muita coisa aí, tá? Então esse aí foi mais uma dica. Tiramos aí o barulho que a mulher tava falando que tava um barulho que não freava. Aí descobri que o barulho é esse. Então, mais um trabalho aí bem feito. Graças a Deus. Que Deus abençoe todos vocês que estão assistindo aí o canal. Que Deus venha abençoar cada um, tá? E espero que Deus toque no coração de vocês, que vocês apertem aí, deixem aquele like para mim. E se puder compartilhar nos grupos aí de motos aí, nossos vídeos, tá? Eu agradeço a todos vocês. Obrigado e até o próximo vídeo.